A missa em comemoração aos 56 anos de emancipação política de Lauro de Freitas foi marcada pela presença de autoridades e políticos, como a prefeita Moema Gramacho, vereadores e secretários, além de políticos que disputam as eleições esse ano. Dom Estevão, que celebrou a missa, deixou sua mensagem para os munícipes de Lauro de Freitas. Nós devemos nos comprometer hoje nesta festa de Santo Amaro. Vamos amar mais, vamos ser pontes. E não vamos ser muros, vamos unir e não desunir, vamos priorizar a família e vamos ajudar a construir uma cidade mais justa e fraterna, para que um dia possamos, colaborando aqui na terra, sermos recebidos na cidade lá no céu. Quem constrói o município junto conosco é a população. E essa festa de hoje é para eles, justamente. E eu queria dizer que são 56 anos de história, de muita luta, de desenvolvimento e na busca de cada vez estar incluindo mais socialmente as pessoas. Então, os presentes que nós podemos dar ao município é o nosso trabalho, a nossa força, a nossa garra e todas essas construções que estamos fazendo, que já fizemos de 2005 a 2012 e que já estamos fazendo desde 2017 e vamos continuar com esse nosso trabalho. A nossa cidade começou com a Igreja Santa Amaro de Pitanga, né? Então, dizer aos nossos munícipes que eles, que são os verdadeiros donos dessa festa. Nós estamos vivendo um momento bom e muito presente. É pedir a Deus que nos dê força e coragem para continuarmos construindo uma cidade cada vez melhor. Eu pediria que Santo Amaro, o grande protetor, o patrono da cidade, possa abençoar cada um dos nossos habitantes. Que Deus abençoe, os ilumine e Santo Amaro os proteja. Amém. Parabéns, Lauro de Freitas. Essa festa é para você, povo de Lauro de Freitas.